E essa daqui vai especialmente pra toda a galera da internet, hein? A galera que faz acontecer. Seja você afiliado, produtor, dropshipping, loja online, e-commerce, influencer, gestor de tráfego, copyright, lançador. Tamo junto, galera! Cola no arroba Iago Silva MKT que é estouro, papai! Vai! Mudei de vida, agora eu sou patrão. Dinheiro no bolso e no celular, comissão. Futuro milionário, eu tô fazendo acontecer. E pra quem duvidou, vou mandar essa pra você. Olha que eu mudei de vida, agora eu sou patrão. Dinheiro no bolso e no celular, comissão. Futuro milionário, eu tô fazendo acontecer. E pra quem duvidou, vou mandar essa pra você. Então, au, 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 au. Eu tô fazendo grana no marketing digital. E vem, e au, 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 au. Eu tô fazendo grana no marketing digital. De novo, au, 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 au. Eu tô fazendo grana no marketing digital. Mudei de vida, hein? E au, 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 au. Eu mudei de vida no marketing digital. Quer saber como? Ha! O link tá na bio ou chama no direct. Um abraço pra galera do Desafio Renda Rápida. Tamo junto, hein? Nosso lema é produzir pra usufruir. Cola no arroba Iago Silva MKT que ensina tudo, hein? Pra cima, pra cima, vai! Mudei de vida e agora eu sou patrão. Dinheiro no bolso e toda hora comissão. Futuro milionário, eu tô fazendo acontecer. E pra quem duvidou, vou mandar essa pra você. Oi, vai, oi. Mudei de vida e agora eu sou patrão. Dinheiro no bolso e no celular, comissão, vai. Futuro milionário, tô fazendo acontecer. E pra quem duvidou, eu mando essa pra você. Olha aqui, au, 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 au. Eu tô fazendo grana no marketing digital. E vem, e vem, au, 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 au. Eu tô fazendo grana no marketing digital. Vem comigo, vai, au, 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 au. Eu tô fazendo grana no marketing digital. Mudei de vida, hein? E au, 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 au. Eu mudei de vida no marketing digital. Quer saber como? Ha! O link tá na bio ou chama no direct. Cola no arroba Iago Silva MKT que ensina tudo, hein? Um abração pra galera do Desafio Renda Rápida. Tamo junto, hein? Nosso lema é produzir pra usufruir. E essa música não vai sair da sua mente. Ha!